vim estudando. Pelo menos acabei de estudar. Pagar as minhas coisas pra não ficar bagunçado. Nossa, meu Deus, meu cabelo. Eu vou tomar meu banho e me arrumar. Vou escolher uma roupa. Qual roupa pode ser? Pode ser essa? Acho que isso é boa. Agora um short. Também pode ser esse. Mas vou pensar por enquanto. Agora, blusa. Esta e esta. Combina com isso daqui. Ficaria bom. E agora uma que combinaria com aquele. Tá, mas eu acho que eu vou querer com esse. Tá, vou com esse daqui. Então vou guardar esse aqui. Esses dois. E pronto, então tá arrumado. Vou deixar aqui em cima. Depois de 2 anos, aqui eu estou. Finalmente no meu quarto sozinha, longe daquela garota. Ah, liberdade, fim. Ela acordou?
Amiga, nossa, foi melhor impossível. Finalmente fiquei sem dormir com aquela garota. Sim. Então tá, tchau. Prontinha, Amanda, acabei. Vai lá tomar seu banho, vai, Alicia!